Estamos ao vivo agora com o Rodrigo Lucas, porque hoje é segunda-feira, hoje é dia da gente começar a semana bem informado, atualizado sobre as vagas de emprego da Casa do Trabalhador. Rodrigo Lucas, a gente começa a semana de que maneira aí na Casa do Trabalhador? Quantas vagas disponíveis? Bom dia para você. Olá, Ana, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias. Começamos a semana bem, começamos a semana com 109 vagas, são 109 oportunidades para você aí que está procurando um trabalho, para você que de repente quer se reinserir ao mercado de trabalho, oportunidade para você, tá? Ó, entre as oportunidades, você encontra aqui, ó, ajudante de motorista são 8 oportunidades, atendente de lojas e mercados são 4, atendente de padaria 4, carpinteiro 3, motorista carreteiro, aqui eu destaco que essa vaga é uma das vagas que tem a maior oportunidade, né? São 15 oportunidades. Motorista de caminhão-pipa são 7, manutenção de edificações são 5, operador de caixas também 5, repositor em supermercados 5, tratorista florestal são 10, vendedor de comércio varejista 7 e servente de limpeza são 2. Essas são algumas das oportunidades que você encontra nessa manhã de segunda-feira aqui na Casa do Trabalhador. Lembrando a você que você pode baixar o aplicativo, você pode agendar o seu horário de atendimento com mais comodidade, com mais conforto para você. É o MS Contrata Mais para Trabalhadores, tá bom? MS Contrata Mais para Trabalhadores. Você pode ir lá no seu iOS, no seu Android, baixa o aplicativo e aí você já pode agendar e vir até a Casa do Trabalhador no horário que você quer ser atendido, tá bom? Ou você também pode acessar o site mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. Lá você tem a oportunidade também de verificar todas as vagas disponíveis, você tem a oportunidade de cadastrar o seu currículo e você, empregador, também tem a oportunidade para cadastrar a sua oportunidade de emprego, tá bom? Então acesse aí www.mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. Inclusive, a Casa do Trabalhador está sob nova direção. Nós conversamos com o novo diretor da Casa do Trabalhador e você vai saber as novidades e como é que vai funcionar os atendimentos a partir de agora. Vamos ouvir. Então, primeiramente quero cumprimentar a todos, né? Essa equipe maravilhosa aí do grupo RCN, né? E nós estamos aí dando sequência ao trabalho do professor Nuna, uma pessoa assim de um conhecimento fantástico, o pessoal já conhece bastante, e nós estamos aí dando sequência, né? Tive o convite aí do prefeito Ângelo Guerreiro, juntamente com o governador do estado, uma parceria governador do estado com o município, que isso aí é muito importante, e para facilitar ainda mais, né, para o trabalhador, né? Você que quer ingressar aí na área, no serviço, às vezes está meio complicado, você mora numa cidade vizinha, a gente sabe que hoje em dia a demanda é muito grande, a qualificação, né, a falta de qualificação, então hoje, aqui a casa já diz, já se disse tudo, Casa do Trabalhador. Por quê? Aqui você vai saber sobre a carteira digital, né, de trabalho, que isso é importante, né? Você vai, questão de seguro-desemprego, nós temos aí uma equipe preparada para estar atendendo, né, essas pessoas. E agora, aquilo que nós estávamos comentando, a questão de currículo, essas coisas, acabou, não tem mais, né? Agora é o aplicativo. Aí você me perguntou, mas Jean, e o aplicativo, como é que faz? As pessoas têm dificuldade na questão do aplicativo, né? Então nós temos aqui as meninas preparadas para atender, né, a todos os trabalhadores, explicando como é esse aplicativo, como funciona, vai facilitar. É maior comodidade, você pode estar em Água Clara, em Ribas do Rio Pardo, em Campo Grande, qualquer localidade. Ah, eu gostaria de um serviço na região de Três Lagoas. Você vai no aplicativo, que é o MS Contrata Mais Trabalhadores, né? Vai estar mostrando lá os requisitos. É como se fosse um currículo, mas digital. Aí depois a gente manda uma senha, né? A pessoa vem até a Casa do Trabalhador, aqui na Munir Tomé 86, aqui no centro de Três Lagoas. Você vai ser atendido, e olha que legal, você é atendido. Sua documentação está certa. Ok, você já é, né, encaminhado para essa empresa. Então isso é importante, gente, é facilidade. Você que quer ingressar no trabalho, nós temos sim muitas vagas, mas você tem que se preparar também. Não adianta nada, às vezes o camarada, ah, eu sou um carreteiro, eu sou um caminhoneiro, eu sou um tratorista, mas se os seus documentos estiverem vencidos, alguma coisa, aí a gente não pode fazer nada, né? Ah, e o aplicativo não funciona, ah, não deu certo, mas
tem que se preparar. Se você estiver preparado, nós temos o serviço para você. Importante salientar que a Casa do Trabalhador, ela sempre dá um aporte para o trabalhador em si, né? Caso o trabalhador ele não tenha essa facilidade com o aplicativo, algo do tipo, ele pode se encaminhar então até a Casa do Trabalhador, da mesma forma ele vai ser atendido. Exatamente. Né? Aqui nós não paramos para o almoço, tá? Nós já temos uma equipe já, das 7h30 até as 17h atendendo todo mundo, né? Não, não fecha para almoço, deixa bem claro, de segunda a sexta. E nós temos aqui uma equipe para ajudar, né? Hoje, às vezes uma pessoa, seus 50 anos, 45, às vezes a pessoa não tem aquela facilidade, né? Com o celular, com o aplicativo, tem aquela dificuldade. Então as meninas estão aqui para atender você, tá bom? Para deixar bem claro, você já sai aqui com o nosso aplicativo já prontinho, aí você só vai aguardar a sua chamada, tá? Os requisitos tudo certinho, sem dúvidas e... Para facilitar, você não vai ficar no sol ou tomando chuva. Você lembra como é que era, né? Aquela fila imensa, né? Isso acabou, gente. Hoje a Casa do Trabalhador está aí para facilitar. Ó, seguro-desemprego, né? Você tem dificuldade? Ah, eu tô com fundo de garantia. Gente, já o nome diz tudo. Casa do Trabalhador, entendeu? É aqui na Munir Tomé. Como é que está sendo o diálogo com o empregador, né? Porque o empregador, ele quer oferecer a sua vaga de trabalho. Como é que funciona? A Casa do Trabalhador, ela é uma ponte entre o trabalhador e a empresa, é isso? Exatamente, né? Então, a gente tem levado esse conhecimento, né, para as empresas também, né? Para estar vendo esse lado do trabalhador, entendeu? Não somente cobrar dele, mas também, de repente, ele precisa de uma qualificação, de um cursinho básico, alguma coisa. A gente está levando isso para as empresas para ser bom para elas também, porque se você tem ali um profissional preparado, a empresa vai ter aí o lucro maior, entendeu? E todos vão ficar satisfeitos, vai estar bom para ambas as partes, né? Passa aí então, pessoal que está acompanhando, o endereço da Casa do Trabalhador para que o pessoal possa vir, possa conhecer também quem não conhece, né? Munir Tomé 86, no centro de Três Lagoas, tá? E você não... Ó, maiores informações aí, você pode ligar também, o 3929-1934, tá? E nós estamos aí para atender você com muito carinho, com muito respeito, né? E o que nós queremos é que você se ingresse aí no mercado profissional, que você fique feliz, contente, satisfeito. Estamos aí para atender, para esclarecer as dúvidas e uma equipe aqui super preparada para atender você, seja na carteira digital, seja em dúvidas com um INSS, entre outras coisas mais, né? Você pode vir aqui que nós estaremos aí preparados para atender você com muito carinho, muito respeito. Muito bem, essas são as palavras então do Jean Carlos. Ele que é o novo diretor da Casa do Trabalhador, o Nuna, que estava aqui, foi transferido para o PROCON e o Jean chegou então para assumir a Casa do Trabalhador. Lembrando que ele falou algo muito importante, viu, Ana, que eu gosto de frisar, a gente fala bastante, importante a capacitação, continuar os estudos, continuar o curso técnico, isso é importante para você dar o primeiro passo, para você sair na frente na hora de procurar o seu trabalho aí, na hora de procurar a sua vaga especificada aqui na Casa do Trabalhador, tá bom? Só lembrando então, Ana, são mais de 100 vagas, são 109 oportunidades para esta semana, para este comecinho de semana, essa segunda-feira, aqui na Casa do Trabalhador. Eu desejo boa sorte para você que está procurando um emprego. Volto com você ao estúdio, Ana.